Onde é que tinham a cabeça para dizerem uma palavra dessas, macacos? O quê? Darwin? No nosso planeta não é indecente. É o nome de um cientista muito conceituado. Ah, é? Onde estão os macacos? Acho que ele está a falar de nós, Gil. Estou com sorte. O juiz quer ouvir o vosso caso imediatamente. Oh. Acho que vos deram prioridade. O que é que isso quer dizer? Que vos vão pôr a dormir. Bem, não é assim tão mau. Adeus. Okay, I want to see if these Oculus Quest are good. Dardos tranquilizantes. Vamos! Corre, Lucas! Acho que a saída é ali em frente. E como é que tu sabes isso? Não sei, parece-me a melhor coisa para dizer, não? Como é que temos tão má pontaria? Somos guardas do zoo, não somos assassinos treinados. Esquece-me sempre de... Por favor, parem! Não lhes façam mal! Mas afinal, o que é que se passa aqui? Estes tipos estão a tentar matar-nos. Só um bocadinho. Eles fugiram. E como é que eles fugiram? Eu desliguei as barras, Sr. Presidente. Um deles parecia doente. Tu foste enganado? Por macacos? Ha! Só prova que somos macacos inteligentes. E atores fantásticos também. Não, não são. Até uma cenoura do espaço perceberia que estavam a fingir. Então porquê é que desligou as barras? Porque não pareceu justo manter-vos prisioneiros. Não, foi um plano muito melhor libertar-nos para sermos perseguidos por lunáticos com neutralizadores de raios de positrões. Ai! Tenho calma! Isso não é justo! Sabes, nada justo! Nós também temos sentimento! Eu ia levar-vos à plataforma de teleporte e enviar-vos para casa. Não pude explicar porque vocês fugiram rapidamente. Sinceramente, não pensei que tivessem idiotice de fugir assim. Presidente Perdigão, eu nunca quis ter um zoo. E que outra forma temos de fazer dinheiro com... The worst VR experience ever. Capitão, com todo o respeito, estou a fazer a confiança no seu plano. Não tenhas medo, Sr. Spot, estou armado. Onde está a sua arma? Bem, enfiei-a no... um casaco do meu uniforme. Aquela que tirou e deixou no piso de exercício? Se calhar é melhor teleportar-me-nos para fora. E o seu comando de teletransporte está... no meu casaco. Assim como o meu. Há grandes desvantagens em andar nu onde se guardam as coisas. Não és ajuda nenhuma. Eles vêm aí. Tens a certeza que não há registros, Zeca? Nenhum. Estes cães não deviam estar aqui. Oh, mas parecem tão bonzinhos. E o Alberto gosta deles. Oh, por favor, saiam da frente e deixem este trabalho para um piloto decente. Espera aí. Tu não és um cão? Não me digas. Haha, falhou! Capitão, se o planeta inteiro nos está a atacar, haverá mais do que dois mísseis. Certo, Sr. Spot. E tu também não és um cão? Ele é um canoide, seu idiota, tal como eu. E as vossas roupas? É uma longa história. Nem por isso. Sabem... Vai, mas é buscá-las, Sr. Spot. Capitão, talvez seja prudente que o senhor se vista. Há coisas mais importantes a tratar, Sr. Spot. Quem esteve a disparar contra aquela estação espacial? Foi o XO! Foi ela! Idiota! Eu estava a apontar para a Valente! Vamos sair daqui antes que nos esmaguem com um processo judicial do tamanho da nebulosa de Carangá.
I think that's enough of VR for today. Okay. Do you want to take a walk? Sure.